as 5 raças de cães grandes mais dóceis. Se você está querendo adotar um cachorro, provavelmente está se perguntando, quais são as raças mais indicadas para você? Se quiser saber mais sobre essas raças, assista o vídeo completo em nosso perfil ou na descrição. Pastor Alemão. São muito obedientes e inteligentes. Labrador. Eles também são muito obedientes e fáceis de treinar. Golden Retriever. Eles têm muita paciência com crianças e é muito carinhoso. Setter Irlandês. Este cão é muito ativo e ideal para famílias que gostam de esportes ao ar livre. Border Collie. Este cão de tamanho médio é muito inteligente e ágil.